Olá a todos. Gostaria de agradecer à Divisão de Produtos Naturais da Sociedade Brasileira de Química pelo convite e pela grande oportunidade em poder participar do projeto de webinários de jovens pesquisadores do Brasil. Eu sou a professora Cláudia Quintino da Rocha, do Laboratório de Química de Produtos Naturais, aqui da Universidade Federal do Maranhão. Vou falar um pouquinho para vocês sobre a diversidade química e o potencial biológico de algumas espécies da flora maranhense. Bom, sobre a minha formação e atuação, eu sou licenciada e bacharel em química pelo Centro Universitário de Patos de Minas, concluí minha graduação no ano de 2008. Meu mestrado foi em química orgânica pela Universidade Federal de Alfenas, concluído em 2010. Meu doutorado também em química orgânica, com ênfase em química de produtos naturais, foi realizado no Instituto de Química de Araraquara, com conclusão em 2013, uma bolsa FAPESP. Durante esse período, eu estive em Genebra, na Suíça, para a realização do doutorado sanduíche, com uma bolsa da CAPES. Bom, de 2013 a 2015, eu fiz meu pós-doutorado, também com bolsa FAPESP, no Instituto de Biociências, do campus do Litoral Paulista. Retornei a Genebra para mais um estágio e dar continuidade ao trabalho que iniciamos no doutorado. Então, meu pós-doutorado foi realizado tanto no IB, então, né, no Instituto de Biociências da Unesp, como também na Universidade de Genebra. Em 2016, me tornei docente do Departamento de Química, aqui da Universidade Federal do Maranhão, onde hoje atuo como docente permanente também do programa de mestrado em Química e agora do recém-aprovado doutorado e da Rede de Biodiversidade e Biotecnologia da Amazônia Legal, a Rede Bionorte, onde oriento alunos de doutorado. Em todo o meu período de formação e agora como docente, meu foco sempre foi investigar plantas, né, com o objetivo de obter aí extratos padronizados, isolar metabólitos, principalmente em plantas do Cerrado brasileiro. Aqui no Maranhão, nosso foco maior é o Cerrado maranhense. Temos várias parcerias, né, com farmacêuticos, biólogos, farmacologistas e também veterinários, né? Todo extrato ou composto isolado sempre enviamos para nossos parceiros avaliarem. Graças a eles, tanto os daqui da UFMA, né, os grupos aqui da UFMA, quanto os grupos externos, né, até de outros estados, nós conseguimos avançar muito aí na investigação de plantas maranhenses. Temos alguns resultados muito interessantes. Os alvos principais de nossos ensaios são leishmaniose, que é uma doença ainda muito prevalente aqui no estado do Maranhão, Chagas, também comum aqui na região amazônica, nós estamos, né, dentro da região amazônica, o câncer, e também temos projetos focados em cicatrização e tratamento do diabetes. Essa cicatrização normalmente são ensaios de cicatrização de feridas, né, em animais com diabetes. Então é um projeto bem interessante também, que a gente tem alguns resultados de plantas nesse sentido. Investigamos também a química dos óleos essenciais, né, especialmente das plantas aromáticas aqui do Cerrado Maranhense. Temos projetos com esses óleos essenciais voltados para câncer, para a área veterinária, principalmente com ação carrapaticida. Alguns projetos nessa área de carrapaticidas já estão em fase de desenvolvimento de bioprodutos, então a gente tem muitos resultados legais nesse sentido. Bom, o Maranhão, ele possui uma variedade imensa em termos de biomas, né? O estado, ele faz parte da chamada Amazônia Legal. Somos zona de fronteira, né, desse bioma. Para nós, pesquisadores em química de produtos naturais, é um privilégio imenso estar nessa região, pois além da diversidade de plantas, a gente ainda tem a oportunidade de participar de importantes editais específicos para a região amazônica, juntamente aí com os estados do norte do Brasil. Então, para a gente isso é muito importante. Aqui no estado a gente encontra, né, principalmente os babaçuais, que é uma fonte também de biomoléculas, né, e além disso gera renda para as comunidades, como por exemplo com a extração do óleo de babaçu. Muito frequente também as matas ciliares, essa vegetação de beira de rios,
É muito comum encontrar por aqui. Os manguezais, riquíssimos em termos de fauna e flora. O estado apresenta também fragmentos de caatinga, muito pouquinho, mas é possível encontrar aqui, né, espécies de caatinga. E claro, o preciosíssimo Cerrado Maranhense, que é hoje o bioma foco do nosso grupo de pesquisa aqui na Universidade Federal do Maranhão, na área de Química de Produtos Naturais. Bom, grande parte do Cerrado Maranhense, né, ele se encontra dentro de reservas estaduais e federais, né? Um dos locais mais frequentes de coleta do nosso grupo é a Chapada das Mesas. Chapada das Mesas fica localizada no município de Carolina, mais especificamente no sul do Maranhão. Pelo menos uma vez por ano, tentamos sair com nossos alunos para uma expedição de coleta de plantas. Dependendo do local, né, e da época do ano, a gente chega a coletar aí mais de 100 espécies por vez, principalmente quando o alvo é a obtenção de óleos essenciais dessas plantas aromáticas. Temos uma parceria muito boa com o Museu Emílio Goeldi do Pará, é nosso parceiro aí na identificação das espécies. Então, no campo mesmo, a gente prepara as cicatas, encaminha para o Museu Goeldi e lá eles fazem a identificação botânica para a gente. Só para exemplificar algumas espécies que nosso grupo vem trabalhando, trago aqui a Rhabdeia brachypta, uma planta que iniciei os estudos com amostras coletadas em Minas Gerais, né, mas assim que cheguei aqui no estado do Maranhão, a gente percebeu que ela é muito frequente no Cerrado Maranhense também. Então a gente começou a coletar por aqui essa espécie. Uma outra que investigamos é a Clusia grandiflora, muito usada na medicina tradicional daqui, principalmente para cicatrização, né? As pessoas utilizam o fruto e as folhas para cicatrização. Então isso nos levou a desenhar um projeto bem interessante aí em modelos de cicatrização de feridas em ratos diabéticos, principalmente, que é uma linha nossa de pesquisa aqui no grupo. Essas duas últimas trabalhamos com óleo essencial delas, focando principalmente em atividade citotóxica e atividade carrapaticida. Meu aluno de mestrado desenvolveu um projeto com a Eugênia punicifolia, conhecida aí como pitanga do cerrado, e ele verificou um potencial citotóxico bem interessante no óleo essencial das folhas dessa espécie. Para PECTES, temos um projeto voltado para o desenvolvimento de um carrapaticida natural, então esse projeto já está em fase de desenvolvimento de formulação. Faz parte do projeto de doutorado do meu aluno, da Rede Bionorte. Então, é um dado muito interessante também. Vou detalhar um pouco mais para vocês sobre os trabalhos, né, com a espécie Rhabdeia brachypta. É uma das plantas mais investigadas do grupo, né? São mais de 10 anos que venho trabalhando com essa planta. Já publicamos em torno de 10 artigos com ela. Exploramos desde as flores, raízes e folhas dessa espécie. O interesse em investigá-la surgiu do fato de ser muito usada para o tratamento de cálculo renal e dores nas articulações. Então, as pessoas fazem muito uso do macerado em água. Esse macerado em água se assemelha à cerveja, daí o nome, né, cervejinha do campo. A gente observa aqui, né, nessas imagens, que o macerado em água realmente é muito parecido com a cerveja, tanto na coloração marrom como também na formação de espuma. Essa espuma perdura por horas, né, nesse macerado. O interesse surgiu justamente pelo fato de ser usado, né, na medicina tradicional, por isso a gente começou pelas raízes, mas hoje a gente investiga folhas e flores também. Bom, um trabalho muito importante, né, que a gente realizou com essa espécie, com as raízes dessa espécie, que é a parte mais usada na medicina tradicional, tanto do ponto de vista químico quanto biológico, é um trabalho muito interessante. Nós obtivemos o extrato hidroalcoólico 70%, né, segundo a farmacopeia brasileira. Fizemos uma partição líquido-líquido a partir desse extrato. Avaliamos no protozoário T. cruzi, o Trypanosoma cruzi. E como vocês podem observar aqui, o extrato apresentou um potencial de inibição muito interessante. Quando a gente partiu para as frações, a fração polar, né, no caso a aquosa, ela apresentou-se inativa, né? Enquanto a fração apolar, ela foi potencializada, com IC50 aí, inclusive,
próximo do benzonidazol. O benzonidazol é o fármaco, um dos fármacos de referência usado na terapêutica do tratamento do mal de Chagas. Bom, avaliando o perfil da fração, esse baixo valor de C50, partimos então para o isolamento dessas substâncias, que até então eram desconhecidas para nós, não conseguimos identificar por LC-MS, então havia uma necessidade grande aí da gente identificar esses compostos. Por isso, realizamos a cromatografia líquida de média pressão, usando fase reversa como fase estacionária, e conseguimos isolar aí algumas centenas de miligramas dessas substâncias. Então, isso chamou muita atenção da gente. Inclusive, até em fase normal, hoje a gente consegue isolar essa substância em coluna aberta facilmente, né? Meus alunos têm isolado bastante essa substância usando fase normal também. Fomos os primeiros a descrevê-los na literatura, né? Através dessa publicação, no JNP. E a gente verificou também que essa classe de flavonoides dimerizados, ela nunca tinha sido descrita em nenhuma planta brasileira. Então, não só se tratavam de substâncias novas, mas também uma classe nova, né, de plantas brasileiras. Então, isso é muito importante para a gente, esse trabalho. Publicamos aí no ano de 2015. Bom, verificamos, né, que se tratavam de substâncias novas. Tínhamos isolado quantidade suficiente, né, para realizar ensaios in vitro e in vivo, por isso que a gente avançou, né, nesses estudos em T-cruze. Aqui nessa tabela, né, mostramos que o composto 2 e 3 apresentam um IC50 muito menor do que o controle positivo, que é o benzonidazol, né? O composto 1 não se mostrou eficaz e a diferença dele, né, para as demais estruturas está apenas aqui na hidroxila, essa presença dessa hidroxila aqui, então isso pode estar tendo todo o efeito na inatividade dessa molécula. Considerando os resultados in vitro do composto 2 e 3, avaliamos a capacidade de inibição da invasão do parasita na célula. A porcentagem de macrófagos infectados com o parasita no grupo não tratado, né, no controle, foi muito maior do que aqueles tratados com o composto 2 e 3. Né? Nesse modelo em vivo, em animais infectados com T-cruze, quando tratados com composto 2, não só reduziram o nível de parasitemia no sangue desses animais, como também aumentou a sobrevida deles. Então, esses dados de substâncias que compõem o extrato, majoritariamente, né, essas três substâncias, elas têm um potencial muito interessante aí, né, talvez pensar no desenvolvimento de um produto para o tratamento do mal de Chagas. Bom, identificamos três agliconas inéditas, né, inicialmente no extrato, através da fração apolar. Ficamos então um pouco curiosos em relação aos demais compostos, né, que continham no extrato. Será que seriam derivados, né, daquelas que chamamos de braquidinas, que são aquelas três agliconas anteriores? Para isso, então, a gente realizou a purificação da fração polar, isolamos praticamente todos os compostos do cromatograma, que aparecem no cromatograma. E para nossa surpresa, todos também eram inéditos, né? A maioria derivados daqueles primeiros que isolamos, né, no trabalho anterior, e também conseguimos isolar dois fenilcetonóis também inéditos. Junto com nossos parceiros, realizamos ensaios de citoproteção, de avaliação de citoproteção desse extrato em vários modelos de úlcera gástrica, em todos os modelos testados. O extrato inibiu a úlcera dos animais. A ideia de trabalhar com avaliação de citoproteção, porque há relatos, né, do uso tradicional também para tratamento da úlcera, não muito comum como tratamento de cálculo renal e de osteoartrite. Então, a gente pensou nessa hipótese também de que poderia ter uma ação aí para cicatrização de úlcera, né? E a gente observou essa citoproteção, né, nesse extrato. Esses dados foram publicados em 2017, juntamente com a caracterização química dessas novas moléculas. Bom, como as três agliconas que isolamos inicialente apresentaram uma boa ação T-cruze, avaliamos também, né, essas substâncias, essas três agliconas isoladas, as três braquidinas, em três espécies de Leishmania. Leishmania amazonense, brasiliense e infanto.
E para as três espécies testadas, o composto 2 e 3 novamente se mostraram potentes, né? Enquanto o composto 1 não apresentou atividade, como ocorreu também no caso do Trypanosoma cruzi. Na avaliação de macrófagos infectados, o composto 2 reduziu a porcentagem de infecção, um dado muito interessante, corroborando com aqueles que encontramos com a T-cruzi. Esses dados foram publicados no ano passado, juntamente, né, com a atividade leishmanicida. Bom, ainda com a mesma fração, contendo as três agliconas, né, as três braquidinas, e considerando a utilização popular da planta, nossos parceiros avaliaram a ação antinociceptiva desse extrato, né, no caso que é a fração apolar, e também a atividade anti-inflamatória em modelos in vivo, e também tentaram elucidar os mecanismos de ação envolvidos nessa ação, né, tanto antinociceptiva quanto anti-inflamatória. Os resultados que obtiveram para a fração, né, verificaram primeiro que há uma ausência de toxicidade aguda, então isso é muito interessante, isso nos dá segurança em relação ao uso, né, desse material para modelos in vivo e pensar no desenvolvimento de um bioproduto. E concluíram também que há o envolvimento dos receptores TRPM8, AZIC e do sistema opioidérgico na ação antinociceptiva. Então, esse é um dado interessante porque corrobora, né, com o uso tradicional da planta. Pode ser que esses compostos sejam responsáveis por aquele efeito, né, que as pessoas dizem que a planta tem. Bom, para fechar os exemplos de trabalhos com essa espécie, né, a cervejinha do campo, eu trago aqui para vocês um trabalho bem recente que realizamos no ano passado, né, a gente ainda está em andamento ainda, com ele em andamento. Nós avaliamos o potencial do extrato padronizado, né, na cicatrização óssea em ratos. E a gente observou que a composição química desse extrato é majoritariamente de flavonoides. Realizamos todos os parâmetros de padronização, inclusive a quantificação desses compostos. A gente observou que a rutina é o composto majoritário. Por isso denominamos ela de marcador, né, do extrato das folhas. Quase 7% do extrato é composto por essa substância. E nos ensaios, né, de avaliação do potencial de cicatrização óssea, em 30, 45 e 60 dias, né, a gente avaliou usando o raio-x e também os parâmetros bioquímicos, e nós observamos que em 30 dias de tratamento com o extrato, a fenda começa a se fechar, né, do extrato, como ocorre no controle positivo, né? Esse controle positivo é um cicatrizante usado na clínica médica. Após 45 dias, fica muito nítido que a fenda se fechou, tanto no controle positivo quanto no extrato. Mas a gente consegue observar a presença de pequenos calos ósseos, né, tanto aqui no controle quanto no extrato. Mas com 60 dias de tratamento, a gente já observa uma cicatrização perfeita, né, e também um remodelamento do osso. Isso é um dado muito importante, né? O extrato, ele tem um potencial de cicatrizar, de fechar, né, essa fenda, como também de remodelar, né, o que é um dado importantíssimo quando se pensa no desenvolvimento aí de um cicatrizante. Outro dado importante é que após 45 dias, né, de tratamento, a gente observou uma presença muito alta de osteoblastos ativos na superfície da matriz óssea neoformada. Então, isso é um grande indicativo de que esse extrato realmente tem um potencial aí para cicatrização. Esse dado é importante também porque pode corroborar também com o uso tradicional em osteoartrite, em dores nas articulações, aqueles vários usos tradicionais da planta, né? Então tem ação anti-inflamatória, tudo isso está envolvido aqui nessa cicatrização óssea. A literatura, ela reporta, né, que o potencial cicatrizante pode ser devido aos flavonoides, então existem alguns extratos de outras espécies avaliados em cicatrização óssea, e os autores, né, eles atribuem essa ação
a presença de flavonoides. A gente acredita que seja isso também, porque o extrato é majoritariamente composto por flavonoides. Então, pode ser eles que estão causando esse efeito aí de cicatrização, de remodelamento e etc. Bom, só para dar um exemplo, né, de plantas com óleos essenciais aqui da flora maranhense, eu trago um exemplo da pitanga do Cerrado, né, a Eugênia punicifolia. Nós coletamos ela na Chapada das Mesas, obtivemos o óleo, realizamos a caracterização por cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massas, e a gente observou que os componentes são basicamente monoterpenos e sesquiterpenos. O composto majoritário desse óleo essencial é o alfa-pineno, por isso a gente avaliou ele também nos modelos, né, de células tumorais. E a gente observou também que o alfa-pineno, ele compõe quase metade desse óleo essencial, por isso esse interesse em avaliar, seria ele o responsável, né, por esse efeito. A gente observou que o óleo da pitanga apresentou um IC50 bem interessante para células de próstata e câncer de mama. O alfa-pineno não apresentou nenhum efeito, né, a gente testou aí até na concentração de 100 microgramas por ml, não apresentou nenhuma ação. Então a gente acredita que seja via sinergismo o efeito desse óleo ou algum componente mesmo minoritário que está presente, né, dentre esses monoterpenos ou sesquiterpenos. A gente avaliou também por citometria de fluxo qual era a fase, né, do ciclo celular que esse óleo estava agindo. Então a gente observou, né, que ele tem um efeito na fase S, que é onde interrompe o ciclo celular. Nosso objetivo agora é avaliar esse óleo essencial em modelos in vivo, né, de câncer. Então é uma planta também bastante promissora que a gente vem avaliando entre tantas outras. Bom, finalizo por aqui. Gostaria de agradecer novamente à Divisão de Química de Produtos Naturais da Sociedade Brasileira. Deixar meu agradecimento também ao Laboratório de Química de Produtos Naturais, principalmente aos nossos alunos, desde a iniciação científica, mestrado, doutorado, pós-doc, né? Sem eles nenhum trabalho poderia ser desenvolvido no grupo. Aos colegas docentes do laboratório, que têm feito todo o esforço, né, para desenvolver aí a Química de Produtos Naturais no estado do Maranhão. À Universidade Federal do Maranhão, por todo o apoio naquilo que é possível. A CAPES, né? A CAPES tem proporcionado o projeto PROCAD Amazônia aqui no nosso grupo. É um projeto muito importante para a gente, também para a pós-graduação em Química. Ele permite mobilidades acadêmicas entre nossos alunos, né? Para a Unesp, eu sou a coordenadora desse projeto desde 2018, vai até 2023. Então, é de fundamental importância esse projeto, principalmente nas etapas de desenvolvimento das pesquisas, né? Muitas vezes a gente não tem a estrutura necessária aqui, então esses alunos vão para a Unesp para desenvolver uma etapa dos seus projetos. A Fundação de Amparo do Estado do Maranhão, que tem dado todo o suporte para a gente, né, principalmente nos editais universais, a gente consegue adquirir insumos para as pesquisas caminharem, então é muito importante esse apoio da FAPEMA. O Instituto Estadual de Ciência e Tecnologia, que tem dado um aporte para a gente, principalmente na aquisição de equipamentos, ao CNPq, por todas as bolsas concedidas, aos nossos alunos de iniciação, mestrado. E, claro, quero deixar um agradecimento especial a todos os colaboradores e todas as instituições colaboradoras dos nossos projetos. A gente depende muito, principalmente nos ensaios biológicos, desses óleos essenciais, compostos isolados, extratos. Sem eles, né, a gente não conseguiria avançar aí nem um pouco na química, né, e na avaliação do potencial dessas plantas da flora maranhense. Muito obrigada a todos.